Fala galera, MiniaCrush aqui, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E neste eu irei fazer o tutorial desta casa moderna aqui. Ficou bem legal, ficou uma casa moderna bem grande. A fachada ficou bem bonita, o restante também ficou bem bonito. Certeza que vocês vão gostar bastante. Já mostro para vocês, galera. Antes quero pedir para vocês deixarem aquele super like aqui no vídeo, tá? Se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe com seus amigos, comente o que você achou. E vamos nessa, vou começar dando uma volta nela aqui, tá? Legal. Aí ficou bem grandinha, né? Beleza, vamos ver por dentro agora. Aqui na frente já temos a piscina, garagem. Temos a sacada aqui também, né? Lógico. Muito legal. Logo que a gente entra aqui, tá? Como eu falei, não tá mobiliado, tá? A mobília eu vou trazer um vídeo separado, tá? Igual eu fiz no tutorial anterior, beleza? Aqui será a cozinha, à direita. À esquerda aqui será a sala, tá? Aqui no fundo temos uma área de... tipo, uma sala de jantar, tá? Bem bonita, podem reparar. Aqui nós temos o banheiro. Legal. Temos aqui, né, a escadaria para o segundo andar. Ficou bem bonito também. Vamos lá. Aqui em cima nós temos o corredor, à direita nós temos o primeiro quarto. Bem legal também, bem bonito. Ele tem a sacada aqui na frente, né? Aqui ele tem o banheiro, na verdade é uma suíte, né, galera? Esse aqui é o banheiro deste quarto. E pra cá nós temos, no final do corredor, o outro quarto, tá? Que tem a sacada para os fundos. Beleza? Show de bola então, galera. Peço aí pra você já aquele super likezão no vídeo, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, comente o que você achou. E sem mais demoras, então, vamos iniciar o tutorial desta casa moderna aqui, galera. Bora lá. Beleza, galera. Começa aqui pelos meus blocos que eu, que são o concreto branco, concreto cinza claro, concreto cinza, tábua de pinheiro, vidro, vidro cinza, vidraça, porta de claro escuro, folha de carvalho. Samambaia, grama, bloco de grama, lanterna do mar, bloco de quartzo liso, escada e laje também de quartzo liso, prismarinho, balde de água e tronco de carvalho descascado, tá? Vamos começar subindo um pilar aqui de 12 blocos de altura com o concreto cinza, tá? Então já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Desse jeito. Muito bem, agora com o concreto cinza claro, eu vou contar aqui 1, 2, 3, 4. Eu vou pegar isso daqui. 1, 2, 3, 4. 1 e 2 aqui. 3. Vou colocar vidro aqui. Desse jeito, tá? Vou subir isso daqui até o décimo bloco de altura. Porque esses dois aqui de cima, ó, de concreto cinza, a gente vai fazer pra direita assim, tá? Vou fazer o que agora? Vou subir esse vidro aqui também. Deste jeito. Essa parte aqui também, galera. Tá? Esse daqui eu puxo pra cá. Até aqui também, ó. Fica assim. Agora, aqui do lado, eu venho e subo outro pilar. Desse jeito. Assim. Agora, aqui, na diagonal, 2, 3, deixa eu ver... isso, 3. A gente vai subir até aqui em cima, tá? Deste jeito. Agora, eu vou remover este concreto cinza. Contar pra cá 1, 2 e 3. 1, 2 e 3. Puxar pra cá. E pra cá, até aqui. E essa parte aqui eu faço com as tábuas também, de pinheiro. Olha só.
Assim. Muito bem, agora com o concreto cinza claro, a gente vem aqui, ó. Conta 1, 2, 3, 4. No quinto e no sexto, colocamos aqui. Puxamos para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá? Desse jeito. Mais um, 7. Beleza? Agora para a direita eu vou contar 1. Opa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 blocos. E mais um, 10. Beleza? Bem de boas também essa parte. Eu vou pegar o bloco de grama e vou passá-lo aqui. Desse jeito. E aqui a gente fecha com concreto cinza, tá? Assim. Então, concreto cinza claro, né, galera? Agora, novamente, com concreto cinza claro. Aqui, subir um pilar. Posso juntar aqui. Ali em cima também. Contar pra cá. Um, dois, três. Depois aquele primeiro, né? Quatro. Com aquele lá fica. Com esse daqui fica cinco, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito. Nove. 9 blocos. Vamos juntar aqui com o restante. Não precisa fazer essa parte de cima aqui, tá? Só a parte de baixo. Vamos fechar. Olha só. Fica assim. Essa parte aqui eu vou puxar pra cá. Até alinhar ali também. A parte de cima também. Vou pegar o concreto branco. Vou passar aqui por baixo. Pra gente fechar isso aqui. Inclusive ali. Ok. E vou fazer a mesma coisa aqui em cima, ó. Tá? Preenchemos isto aqui. Ok. Olha só como que fica. Agora, concreto cinza claro, eu venho aqui, ó. Um, dois, no terceiro e no quarto. Terceiro e no quarto. Descemos um pilar. Deste jeito. Tá? Agora, galera, equipe novamente concreto cinza. Suba aqui na frente, ó. Uma camada a mais, tá? Aqui também. Na lateral. Quer dizer, na lateral? Não, no topo. E agora aqui na lateral. Tá? Aí já pode pegar a lanterna no mar. Vamos fazer a iluminação aqui, ó. Até aqui. Desse jeito. Olha só como é que fica, galera. Show, né? Continuando com a lanterna no mar. Vamos fazer a iluminação nessa parte aqui também, ó. Bem nesse primeiro. Vou pular pro segundo. Vou contar um, dois, três. No terceiro, no quarto, no quinto. Depois só vim pro lado aqui. Fazendo a mesma coisa, tá? Fica assim, então. Beleza? Agora, galera, concreto branco. A gente vem aqui. Conta um, dois, três. Dois aqui. Subimos 3, 4, 5 de altura. Juntamos aqui do outro lado. Tá? Aqui eu vou colocar mais um. Desse jeito. Passamos por baixo. Fazer uma janela aqui com vidro cinza. Fechamos o restante. Aqui abrimos uma porta. Tá? 1, 2, 3, 4. No quinto bloco a porta. 6, 7, 8, 9. Janela, tá? Podemos passar a vidraça aqui. Desse jeito. Vou pegar o concreto branco. Passar aqui uma vez, duas vezes para frente. Tá? Desse jeito. Aí eu vou pegar o concreto cinza. Galera, a gente vai fazer isso daqui, ó. Só que no bloco de cima, tá? É no quinto bloco e não no quarto, tá? Remove isso daqui e faz o seguinte, ó. Coloque mais uma camada aqui em cima. E agora sim a gente puxa dois pra frente, tá? Porque tem que ficar no quinto, ó. Eu tava no quarto bloco. Quer dizer, um, dois, três, quatro. Eu tava no quinto, tem que ser no sexto, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora tá certo. E vamos passar mais uma vez também, tá? Três pra frente. Agora a gente pega o concreto cinza. Cinza claro. E preenchemos aqui uma vez. E vamos passar mais uma vez por cima, ó. Desse jeito, tá? Pode pegar aí a lanterna do mar, colocar uma iluminação aqui e outra ali no cantinho e outra no meio também, ó. Tá ok, galera? Olha só como que fica. Assim.
Pode pegar também já, ó, samambaia e grama. Vai alternando aqui. Mas isso daqui é muito legal, cara. Deste jeito. Olha só como que fica o resultado. Muito bonito, né, galera? Show de bola. Galera, agora equipe o vidro cinza. Bem aqui, ó. No segundo, quebre 1, 2, 3. E depois 3 em cima também. Tá? Fica assim. Ah, detalhe também, galera. Aqui estava fechado, né? Só pega e coloca uma porta aqui, beleza? Beleza, agora concreto branco. A gente vai quebrar aqui, ó. Aqui, ó. É... não, melhor aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. A gente traz aqui pra cá, até aqui. Tá. Toda essa parte aqui a gente vai preencher com o concreto branco. Essa parte aqui, ó. Esse corredorzinho aqui, ó. É, deixe com grama pra gente fazer um detalhe com folhas, flores e tudo mais, tá? Esse restante aqui a gente pode preencher com o concreto branco, tá? Essa parte aqui é a garagem, ali é a calçadinha de entrada na casa, né? Assim. Aqui, esses dois a gente faz assim, ó. Fazer duplo. Tá? Até aqui. E depois pra cá a gente faz também assim, ó. Deixando um bloquinho de espaço. Aqui, acho que vou fazer diferente. Tá? Ou melhor, faça igual também, tá? Só que não sei se vai ficar muito legal igual. Pera aí. Aqui faz diferente, ó. Aqui em vez de deixar dois, deixe um. Um em um, tá? Desse jeito aqui, ó. Em vez de fazer duplo igual do outro lado. Pra gente ter essa diferença, tá? E daí, equipe novamente essa samambaia e a grama. Pra gente fazer esse detalhe. Aqui a gente vai ocupar a terra infértil. Esses três ali você deixa assim mesmo. Tá? Nesse bloco aqui de terra infértil, a gente coloca algumas flores coloridas, tá? Da sua preferência. Eu vou pegando aqui algumas coisas aleatórias. Vou colocar uma roxa aqui no meio, ó. Tá? Deste jeito. Olha só como que fica. Agora eu vou aqui para a linha, o bambu, a folha de carvalho e a samambaia grande. Pra gente fazer um detalhe aqui, tá? Nessa parte aqui. Eu vou começar fazendo assim, ó. Eu vou colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5 no sexto. Vou colocar uma linha. Depois vou colocar outra 6, 7, 8. Colocar uma aqui no nono bloco, tá? Aí eu posso passar três bambus ali atrás. Aqui na frente vou contar 2, 3 assim. Uma folha... ou melhor, coloque samambaia grande aqui. Aqui conte 2. Com a folha de carvalho. E aqui do lado uma samambaia pequena, tá? E deixa assim. Aí é só esperar crescer, galera, que vocês vão ver como que vai ficar ali, tá? Galera, eu fiz uma correção aqui, que é o seguinte, tá? Eu decidi deixar a linha aqui no primeiro, tá no sexto, né? 1, 2, 3, 4, 5 no sexto. No segundo está no 1, 2, 3 no quarto. 1, 2, 3, 4 e no quinto, tá? 6, 4 e 5, tá? 6, 4 e 5. Você coloque a linha, beleza? E deixe o bambu dessa altura então, tá? Agora, galera, equipe a vidraça cinza. E substitua essa vidraça aqui pela cinza, tá? Remover isso aqui. Aí, coloque a porta já. Porta de carvalho escuro. Aqui. Deste jeito, então. Continuando... concreto cinza claro, vem aqui no canto, ó, no segundo, da direita para a esquerda, desça pilar duplo. E aqui, a partir disso daqui, você pode puxar folha de carvalho aqui no, na lateral também, tá, galera? Olha só como que fica. Galera, equipe aí o concreto cinza,
Vamos tentar dar um ar mais agressivo aqui para a fachada da casa. Vamos subir essa parte aqui. Vamos puxar mais uma camada, então, desse concreto cinza, tá? Somente nesse sentido aqui, ó. Dessa parte aqui e assim, tá? É, vamos puxar para frente também um pouco mais essa lanterna. No lugar dela aqui você coloca tábuas de pinheiro. E daí na frente aqui a gente junta com o restante ali, tá? Vamos ver se deu certo. Olha só. Oh, ficou legal, né? Ficou mais legal que antes, caraca. Gostei. É, ficou bem mais interessante. Show. Agora, galera, equipe a lanterna no mar. Vem aqui nessa lateral. Quebra o bloco do meio até embaixo. E coloca a lanterna no mar. Vai ficar assim, beleza? Seguinte, galera, vamos para a parte aqui de trás da casa. Ou no interior, né? Como você preferir. Coloque concreto branco ali. Tá? É, aqui também. E por baixo aqui também, tá? Vai ficar assim. Agora pra cá, concreto cinza claro aqui. Vamos deixar assim por enquanto. Agora, aqui foi cinza claro, né? Agora o cinza aqui. Mesma altura. Eu vou contar com concreto cinza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tá? Como que vai funcionar? Aqui vai ser a sala, ali vai ser a cozinha, aqui eu vou fazer uma escadaria para o segundo andar, aqui eu vou fazer um banheiro, aqui um quarto, no segundo andar a gente vê como que faz, tá? Ou eu faço o banheiro aqui no segundo. É, vai ser isso, galera. Sala, cozinha, escada, banheiro, quarto. Aqui em cima um quarto com banheiro e uma outra sala ou outro quarto. Beleza, na equipe é escada de quartzo liso. Venha bem aqui no último bloco, ó. Um, dois, três. No quarto, coloque dois. Vamos subir seis degraus, tá? Três, quatro, cinco. E 6, tá? Pra ficar alinhado, ó, com este aqui, beleza? Show de bola, então. Beleza, agora com o concreto branco, vamos contar 1, 2. Vamos puxar este aqui, juntar aqui. Puxar este aqui pra cá. Juntar com este outro aqui. Por baixo também. Desse jeito. Aqui por baixo também. Pra cá. Por enquanto pode deixar assim mesmo, tá, galera? Em cima a gente preenche tudo. Quase lá já. Ok. Vamos deixar assim por enquanto, tá? Bem de boas. Eu vou puxar em cima agora. Do mesmo jeito, tá? A mesma distância, ó. Que é a parte de baixo, entendeu? Ok. E a gente preenche, galera, a parte de cima, tá? Vamos preencher toda essa parte de cima aqui. Quase lá. Boa. Pega o concreto cinza claro. E feche essa parte aqui, ó. Beleza. Beleza, agora, concreto cinza, a gente preenche essa parte de cima aqui. Até o final aqui também, ó. Tá? Desse jeito. Concreto branco agora. Juntamos com essa outra parte aqui. Preenchemos toda a parte de cima também, tá? Agora, galera, a gente vem nessa parte aqui. E nós passamos concreto cinza aqui. Desse jeito.
Tá. Pode tirar essa parte aqui. Depois a gente passa o concreto branco por aqui. E juntamos ele até outro lado, tá? Fica assim então. Tá? Aqui, galera, nesse cantinho, ó, onde ficou o concreto branco, tire e coloque concreto cinza, tá? Pra ficar igual a parte de cima aqui, beleza? Ok. Aqui também nós vamos fechar essa parte aqui pra baixo com concreto cinza. Desse jeito, tá? Eu vou equipar o concreto branco. E eu vou remover essa parte aqui de baixo, essa base de concreto cinza, e vou fazer concreto branco, tá? E vou subir e vou fechar toda essa parede aqui com o concreto branco, tá bom? Bora lá. Vai ficar assim por enquanto, tá, galera? Depois, quando a gente começar a fazer as janelas e decorações, a gente arruma essa parte. Bom, agora eu vou subir mais um pilar aqui de concreto branco. Esses dois aqui na frente da escada, ó, a gente remove, tá? Colocamos duas toras de carvalho descascado ali e subimos vidro aqui, tá? Bem na frente da escada, ó. Beleza? Assim, essa parte de baixo aqui, essa base, eu posso remover até aqui, até essa parte aqui. Aqui eu vou contar mais um, dois e três. Deste jeito. Beleza. Pra cá agora eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Pra cá conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puxo pra cá. Vou chegar aqui e vou contar 2, 3. 3 pra cá. E eu junto aqui, tá? Vamos subir também. É 1, 2, 3, 4, 5 e 6. No quinto e no sexto, a gente faz a divisão aqui dos andares, tá? Puxo pra cá. Aqui a mesma coisa. E agora pra cá. Vou colocar uma porta. Deixa eu ver. Vou colocar uma porta aqui. Tá? Isso aqui é o banheiro, beleza? Posso fechar as paredes agora. Fechamos aqui também e ali. Agora, a gente vem pro lado de dentro aqui. Quebramos esses dois blocos, 3 de altura. Coloco nesse sentido aqui. Faço uma janela aqui, tá? Assim então. Na parte de cima aqui a gente fecha o teto. Só na parte de cima, tá? Acho que já vamos também fazer a iluminação do banheiro. Pra evitar que encha de morcegos e tudo mais, né? E também pra já deixar pronto. Aqui, contamos 3. Blocos de concreto branco. E nos cantos a gente coloca assim, ó. E no meio, tá? Eu vou fazer a mesma coisa pra cá. Beleza. Opa. Aqui e aqui. Tá, então esse daqui é pra ser o banheiro, tá, galera? Eu vou fazer assim, já posso, inclusive, colocar a porta aqui, deixá-lo fechado, show. Muito bem, agora, concreto branco novamente. A gente vai puxar essa parte aqui, ó, inteira. Até ali. Duplo também, tá? Ok. A parte de cima, a mesma coisa. Assim, tá? Beleza. Pra cá agora, a gente preenche concreto branco também.
para fechar esse concreto cinza. Fica assim. A gente vai fazer iluminação aqui também. Lanterna do mar. A gente vem aqui, ó. Uma aqui, pulamos, colocamos outra. Uma ali, opa, e outra aqui, tá certo. Assim, tá. Muito bem, agora, tábua, opa, tábua de pinheiro aqui. Concreto branco pra cá também. Beleza, ó, desse jeito. Aqui embaixo a gente remove essas duas escadas invertidas e colocamos concreto branco também, tá ok? Vamos pegar novamente as tábuas, galera, de pinheiro. Eu vou tirar esse concreto cinza daqui. E vou colocar a tábua de pinheiro, tá? E a gente coloca o vidro cinza de novo, ok? Agora, galera, novamente concreto branco. A gente levanta uma parede aqui. Desse jeito. Juntamos aqui. Eu vou remover essa divisão aqui, ó. Tá? Fica assim. Por enquanto. Galera, vamos abrir uma janela aqui. Deixa eu ver. Essa parte aqui, ó. 3, 4, tá? 4 de altura. Desse jeito. Beleza? Ok, então. Agora, concreto cinza claro. Antes, vamos pegar o concreto branco, passar aqui mais uma camada. Aí, agora sim, concreto cinza claro. Contamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deixa eu ver. Acho que eu passei um sem querer. 12. Não, na verdade, não. Porque eu tenho que puxar essa parte pra cá também, ó. Eu vou fazer isso agora. Concreto branco. Aqui. E aqui. E agora bem aqui, ó. Puxamos pra cá. Juntamos com essa outra parte. Passamos por cima. Preenchemos a parte de cima. Opa. Fica assim. Tá. Olha só, aqui mais uma. Beleza. Essa parte aqui também a gente pode preencher já. Ok. Agora, galera, concreto cinza claro ainda. Ou melhor, concreto branco. Vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blocos. Fechamos essa parte aqui. Assim. Vou abrir uma janela. Aqui no meio, ó. 2, duplo, 3, 4, tá? Fica 3 blocos na direita, 4 blocos na esquerda. Acho que eu vou diminuir um aqui, vai ficar 3, tá? Eu vou passar uma camada aqui por baixo. Vou fechar aqui com concreto cinza e vou tirar em cima mais uma, tá? Aqui eu passo mais uma camada, 2, 3, pra gente fazer uma iluminação aqui. Tá? Assim. Legal. Por enquanto eu deixo assim, tá? Esta parte aqui. Beleza? Lembrando que aqui é a cozinha. Aqui é a sala. Tá? Olha aqui, olha aqui, olha que vista linda, galera, pra frente da casa aqui. Caraca, que show. Sala, cozinha lá. Banheiro aqui. Escadaria para o segundo andar. Aqui vai ser um quarto. Outro quarto ali. Aqui vai ter o banheiro daquele quarto. E se sobrar espaço, a gente faz mais uma área de lazer, né? Continuando, galera. Pra cá agora. Eu vou contar mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blocos, tá? Puxo pra cá. Junto com essa parte aqui. Vamos preencher... essa parte aqui de cima. Ok. Agora, galera, equipe o concreto cinza claro. Vem aqui em cima e conte mais 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Tá?
A gente tem esse detalhe aqui, ó. Ok, vamos voltar. Vamos continuar essa parte aqui. Agora, galera, pega o concreto cinza claro, puxa essa parte aqui até o final aqui, junto com esta outra parte ali. Em cima, a mesma coisa. Beleza. Agora, concreto branco aqui. Por baixo também. Aqui também. Subimos aqui. Podemos fechar essa parede. Opa. Concreto cinza claro. Aqui. Assim, tá? Olha aí. Show de bola. Bom, eu vou fazer a divisão aqui agora, ó. Da seguinte forma. Aqui a gente passa e puxa pra cá também, tá? A parede. Da mesma altura que o restante. Não vou cortar essa parte, pra vocês não se perderem. Ó, só fechar aqui. Opa. Aqui e aqui em cima. Ok. Tá. Bem tranquilo. Essa parte aqui eu posso remover. Até aqui. Na verdade, até aqui também, ó. Tá. Deixa o teto liso aqui nessa parte. Agora aqui. Preencho essa parte do teto aqui também. Opa. Mesma coisa aqui embaixo, né? Parede. Ok. Deixa eu terminar de preencher aqui em cima. Boa. Bom, como que eu vou fazer? Aqui, ó. No segundo aqui eu vou contar. Um, dois, três, quatro. Cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Foram sete? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Desse jeito. Vamos subir parede nessa parte. Boa. Aqui já posso colocar a porta de entrada para o quarto, tá? Desse jeito. Agora, concreto branco, vem aqui, ó. Um, dois, três, no quarto bloco. Faço essa divisão. Vem aqui, um, dois, três, quatro. Puxo pra cá e fecho aqui, tá? Aquela primeira parte lá é o quarto. E a segunda parte aqui é o banheiro deste quarto, tá? Inclusive, acho que poderia ser maior. Podia ser uns dois blocos maior pra cá, né? Calma, a não fecha aqui ainda. Vou fazer assim, ó. Aqui eu coloquei 4, né? 5, 6, tá? Coloque 6, então, em vez de 4. Pra caber bastante coisa nesse banheiro, tá? Ok. Podemos fechar este teto aqui. Depois as janelas, detalhes, a gente vai colocando aos poucos, né? Vamos fazer primeiro aqui essa parte de fechar tudo. Boa, aqui também. Coloque a porta aqui. Tá? Deixa eu fazer o seguinte: eu vou abrir uma janela aqui. Janela bem alta. Assim. Eu vou remover essa parte aqui. Assim. Aqui embaixo já tá duplo, né? Beleza. Pegar o bloco de grama. Vou colocar grama aqui. Vamos fazer aquele detalhe, né, galera? Opa. Aquela decoração. Assim, ó. Com folhas nessa parte aqui também. Vai deixar o banheiro bem legal, né? Bem interessante. E agora, subimos parede aqui.
fazer uma janela aqui também, tá? Assim. E preenchemos aqui, ó. Pra gente fazer outro quarto aqui em cima, tá? Fecho aqui o teto. Iluminação a gente faz depois. Deixa eu pegar a porta de novo. Fazer a porta do quarto aqui. Ok. Como é que a gente vai fazer o quarto? Eu vou puxar pra cá. Fechar essa parede. Subir uma parede aqui. Desse jeito. Contar pra cá. Seguinte, ó. Vou deixar um espaço de um, dois. Dois blocos. Três blocos. Vou puxar isso aqui pra cá. Até o final aqui, tá? No teto a mesma coisa. Lembrando que o teto é duplo, né? Vou fechar a parte de cima. E pode pegar já a vidraça cinza e passá-la aqui, ó. Pra gente ter a sacada aqui, ali pro quarto, tá? Só preencher aqui. Boa. A porta. Colocar nesse canto aqui. Podemos fechar tudo. A janela eu abro depois, tá? Ok. A gente vai precisar também da fogueira. De uma pá. Fogueira, uma pá. E também cerca de pinheiro, talvez, depois. Eu vou colocar aqui, ó. A parte de cima desse bloco. Ela não fica. Ela fica mais pra baixo. Opa. Então a gente coloca... Acho que não queria fazer tão alto. Um, dois, três, quatro. Cinco. No quinto bloco de altura. Na parte de baixo. Acho que duas já é o suficiente, tá? Olha aí. Legal. Eu gosto bastante desse detalhe. Agora aqui, ó. Pulo primeiro, quebra dois aqui. Temos a janela pro quarto. Vamos para dentro. Fazer uma iluminação. Três aqui. Iluminação que vocês já sabem, né? Acho que já estão cansados de fazer isso daqui. Se você faz meus tutoriais, tá ligado, né? Beleza. Aí, então. Legal. Vamos voltar pra cá. A iluminação do corredor aqui, a gente pode começar fazendo aqui. Dois. Pula. Três. Pula três. Um, dois, três. No quarto. Assim. Tá? Aqui. Aquela iluminação que a gente fez no, igual no outro quarto lá. Vamos fazer aqui. Eu vou fazer aqui nesse canto também. Opa. Com licença, morceguinho. Caraca, morcego resistente. Pra cá agora. E assim, vou deixar assim somente. Eu vou colocar uma janela aqui no meio, galera, ó. Uma janela dupla. Assim. Tá? Ok. Aqui, aqui eu vou colocar uma iluminação também. Um pouquinho diferente. Ou... do mesmo jeito, pera aí. Assim, com três também, tá? Legal. Entrando aqui no banheiro, a gente também precisa fazer iluminação. Eu vou fazer ela do mesmo jeito. Essa iluminação que vai acompanhar bastante a gente, galera. Os tutoriais, tá? Olha só como que ficou. Legal. Acredito eu que poderíamos puxar isso daqui pra cá. Aumentar ela pra cá, tá? Deixa eu colocar no meio. Ou um mais pra cá. Melhor deixar no canto mesmo. Assim, tá? Deixa eu ver.
ou aqui. Aí fica o espaço de dois blocos pra cada uma, tá? Assim, então. Beleza. Quarto. Suíte, né, galera? Tem banheiro, é suíte. Temos a suíte aqui, então. Aqui é a sacada pra frente da casa, que tá bem bonita. Deixa eu voltar por aqui. Legal. O segundo andar acho que tá quase todo pronto, na verdade, né? Porque tem bastante coisa nele. Olha só. Seguinte, galera, agora, o que a gente vai fazer? Pega aí um terreno do mar, coloque uma no chão, pule um bloco, coloque outra, pule um bloco, coloque outra. Mesma coisa aqui do lado. Um, pula um, pula um, pula um. Pegue o vidro, suba. Antes de colocar o último aqui, quebre... Opa. Quebre e faça a mesma coisa que eu fiz lá embaixo, tá? Aí. E daí a gente coloca... O vidro. Eu vou usar o vidro transparente, mas você pode usar algum da cor que você preferir, tá? Não tem problema nenhum, pode usar um tingido. Olha aí que legal que ficou. Tipo, pra ter um detalhe em volta da escada, né, galera? Detalhe bonito, diferente aqui, ó. Tá? Eu gostei, achei que ficou bem... Bem diferente, né? Bem legal. Galera, equipe a folha de carvalho. Se você tiver na 1.17, que eu não posso ainda usar 1.17 porque eu tô usando shaders e não sei o Optifine, é, coloca aquelas folhas que tem a florzinha rosa junto e aquela outra que não tem, tá? E você vai alternando. Coloca um pouco sem flor, um pouco com flor, tá ligado? Vai ficar bem bonito aqui nessa parte, tá, galera? Vai ficar muito lindo o detalhe da escadaria, tá? Com aquelas florzinhas rosas, olha só. Eu gostei demais dessa escadaria, olha só. Ficou bonito e você consegue enxergar também, ó. Através dela, né? Caraca, ficou muito legal. Seguinte, galera. Concreto branco. Essa parte aqui. E também nesta outra aqui. Concreto cinza claro. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5. Desse jeito. Vamos deixar agora um espaço aqui de 1, 2, 3, 3. Vamos colocar 2 aqui. Aqui vou deixar espaço de 3 também. Vou colocar 2. Espaço de 3. E 3 aqui. Tá? Desse jeito. Vou pegar novamente aqui o bloco de tronco de carvalho cascado. Tem que ser nesse mesmo sentido que eu coloquei, tá, galera? Porque o primeiro andar todo vai ser assim, tá? O piso. Beleza. Agora, aqui, usar a lanterna do mar. Colocar uma aqui. É, duas, três... Vou deixar assim por enquanto. Agora, aqui na entrada, ó. Colocar uma aqui. Deixar um espaço de dois blocos. Colocar outra, dois. Dois em dois, ó. Dois aqui, tá? O corredor aqui, iluminação então. Beleza. E eu vou fazer também uma iluminação aqui. Deixo dois. Apenas continuo, ó. Aquele caminho de lá pra cá, tá? Ótimo. Como que ficou? E aqui também eu vou fazer iluminação, ó. Então vou acrescentar três aqui. É... Vou deixar um espaço de dois blocos, aí, tá? Ok. Agora, o que que eu vou fazer? Eu tô ouvindo um morcego. Deixa eu ver onde é que ele está. Opa, acho que está aqui no quarto. Deixa eu tirar isso daqui. Boa. Nesse teto aqui, galera, a gente vai fazer o seguinte, ó. É... Eu vou colocar bem aqui no meio, ó, um teto de vidro, tá? Então, nesse primeiro aqui eu pulo dois, e no terceiro, e aqui no segundo, ó, tá? Então, um, dois, três, e no segundo. Vou quebrar um, dois, três, quatro, cinco, seis, duas vezes e três vezes, tá? E a gente coloca o vidro no teto. Olha só que legal ficou e também ajudou bastante na iluminação, né, galera? Aqui do...
do quarto, né? E eu acho que eu vou também fazer aqui, ó, no banheiro. Teto de vidro seguindo essa parte aqui, ó. Olha só que legal que fica, né? Bem diferente, galera. Tá? Show. É, vamos voltar pra lá. Agora eu vou remover toda essa grama aqui e vou colocar o tronco nesse sentido aqui, tá? Deixa eu pegar a porta de novo e colocá-la aqui. Nesse sentido aqui que eu estou fazendo, tá? Não assim, ó. Ó, veja a diferença, ó. Desse jeito, bora lá. Muito bem, galera. Terminei, olha só como que ficou. Muito legal, né? Tá bem bacana. Esse primeiro andar aqui. Faltou no banheiro, ainda não finalizei, tá? O banheiro também é a mesma coisa. Bora lá. Ótimo, terminado aqui também. Legal. Agora, galera, vamos fazer o seguinte. Equipe concreto cinza claro. E a gente vai puxar essa parte aqui pra cá. Até chegarmos aqui, ó. Tá? Somente assim. Bem de boas. Ah! Colocamos na frente aqui. Agora sim. Tinha esquecido dessa parte aqui. Eu acho que a gente tem que colocar mais um pra cá, ó. Assim. Deixa eu ver. Beleza? Mas isso não impede, caso você queira, de continuar pra cá, né? Pra lá. Fazer em volta da casa toda. Mas eu recomendo deixar só até aqui, tá? Mas eu vou fazer. Eu vou puxar pra cá. Só pra não ter problema, né? Ó, faça isso daqui aqui. Desse jeito. Agora aqui também. Pra cá. Olha só. Puxa isso daqui pra cá. Até o último bloco de concreto branco. Deste jeito. Agora passamos mais uma vez por aqui, ó. Aí. Beleza. Show de bola. Ficou muito bonita a fachada dessa casa. Agora, galera, folha de carvalho. Continue essa parte aqui, ó. Até aqui, chegou aqui. Três blocos de terra infértil ali. Três aqui. E três aqui, tá? É, aqui a gente pode fazer assim. Dois, dois, dois aqui, dois aqui. Tá? Um também, assim. Vamos criar tipo um jardim aqui, galera. Tipo não, vai ser um jardim. É, precisa também da linha e do bambu. Essas coisas eu ponho pra cá. Eu vou equipar outras flores diferentes também. Tá? Vou pegar aqui uma flor grande. Cadê a roseira e a peônia? Ou então lilás. Ambas são bem bonitas. Nesses canteirinhos aqui a gente coloca essas, tá, galera? Grama também. Assim. Tá, legal. Deixa eu colocar mais um pouco desse aqui também. Aí. Vou contar aqui a linha, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aí os de baixo eu quebro. Coloco o bambu aqui. Não precisa colocar linha em todos, tá? Se quiser que os bambus cresçam mais alto, você apenas faz assim. Tá? Aí vai. Da altura que você quiser que o bambu fique, tá? Beleza. Por aqui. Assim. Beleza, show de bola. Olha só como que ficou. Caraca, ficou
Bem legal, né? Olhando de fora, cara. Ver de dentro, então, deve ter ficado mais legal ainda. Uou. Vamos olhar lá de dentro. Toda vez que eu passo na frente dessa fachada aqui, galera, eu me surpreendo. Passo na frente dessa casa aqui, eu me surpreendo bastante. É, aqui eu vou fazer assim, galera, ó. Puxa isso daqui pra cá. Um, dois, três, quatro. Até a gente alinhar com essa parte aqui. E daí a gente faz isso daqui, tá? Desse jeito, ó. Só pra não ficar desconectado, tá? Enfim, olha só como eu estava dizendo. A fachada dessa casa, ela é muito, muito, muito linda. Interior também, né? Cozinha, sala. E aqui é a sala de jantar, galera. Vamos fazer a mesa de jantar aqui, uma área de estar e tudo mais. Bem legal, né? Esse jardim bonito aqui, pro lado de fora. Muito, muito louco. Bem legal. Galera, vamos fazer a piscina também. Sei que vocês querem muito, né? Que tem a piscina. A gente vai precisar desses blocos aqui. Eu vou começar aqui quebrando 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Colocar dois de tábuas de pinheiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Pra cá. Eu vou juntar com a calçada, tá? Assim. E também tábuas aqui, ó. Tá? Inclusive, a gente pode fazer até aqui de tábua. Tirar esse concreto. Fazer assim com as tábuas. Tá? É, você sabe que o fundo da piscina é de prismarinho e as paredes de quartzo. Tá? É, eu já vou colocar a água aqui. Ok. No caso aqui, onde tem tábua, a gente coloca as tábuas, tá? De pinheiro. E onde tem quartzo, a gente coloca o quartzo. E o fundo prismarinho. Tá bem simples, então. Tá? Aqui no meio eu já posso colocar iluminação. Tábua, então. Tábua até aqui. Restante aqui, quartzo. Beleza. E o fundo prismarinho, ou se não quiser, pode ser outro bloco, tipo esse daqui, ó. Prismarinho escuro. Pra fazer um pouco diferente. Fica legal também, ó. Ou você pode fazer um desenho aqui, se preferir, né? Olha aí. Ficou bem, bem legal também. Agora, galera, concreto branco. A gente vem aqui, conta 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 de altura. Puxamos pra cá até chegarmos no último bloco ali também, de construção da piscina. E passamos folhas aqui, tá? Vai ser folha dupla. Deste jeito. Tá? E também, aqui desse lado, é aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E a gente faz a mesma coisa pra cá. Aqui, no caso, eu vou colocar vinhas, tá? Se eu já tivesse no ponto 17, eu colocaria aquela outra vinha, que eu esqueci o nome, que é mais clarinha, né? Cadê? Aqui. Só colocar aqui. Ela vai caindo sozinha, né? Vai crescendo sozinha. Mas eu vou deixar prontinho já. Beleza. Deste jeito, então. E galera, tá concluído então mais uma casa moderna. A mobília eu vou trazer no vídeo separado, tá? O próximo vídeo que eu postar aqui no canal vai ser a mobília desta casa aqui. Espero que tenham gostado. Peço pra você deixar aquele super like no vídeo. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Compartilhe com seus amigos. E valeu, galera. Muito obrigado. Comente aí o que você achou. E a gente se vê nos próximos vídeos, então. Valeu e falou.